de qui est-ce que me monte, do meu monte até aqui. Não sei os passos que são, que eu ainda não conti. Por cima se acefa o trigo, por baixo fica o restolho, que na hora sempre alcança uma pisca de aladolho. Namorando as casadas, que a solteira certa chão, eu tenho que me ir embora, tenho que ir para Portimão. Na tonda de uma lá fora, já a mulher pôs a nadar, olhando para a sepultura ou terra mal de gastar. Canto bem, canto mal, canto de toda maneira, fala fina e também grosseira. Regalado passa bem, já não ouves minha fala, que eu vou fazer uma ausência como fumo quando a bala. Ai, o rochino levadio vai cantar aonde quer, é como um rapaz solteiro enquanto não tem mulher. Enquanto não tem mulher, ou enquanto tem dinheiro, e passeia para onde quer, e o rapaz que é solteiro. Tu dizes que não, mas alguma verdade séria, tanto bate água na pedra e te passa para onde séria. Desejava cantar bem, que é uma prenda bonita, não empobrece ninguém, e assim como na América. Ai, homem no chepa preto, precisa a cara partida, debaixo do chepa preto, visca o olho à rapariga. Muito gosto é de ouvir quem o cantar aprendeu, souber quem me ensinasse, quem aprende era eu. Ora, volta do tipo azar, conta grandes e belhotas, me volta querem dar, se querem ter as botas. Minha mãe, oh minha mãe, minha amada, já não tenho mulher, já não tenho nada, já morei com a minha mãe, é piqui sendo sem nada. Na ruína de uma mulher, já segurou como é que passa, tu passaste a correr, tu era a minha desgraça. Foi naquele dia, foi naquela hora que tu me sentes a vó-me embora. Foi naquele dia, foi naquela hora que tu me sentes a vó-me embora. Oh, muito me esqueceste da carta que me mandaste, no vídeo me escreveste, naquilo que me mandaste. Já basta para ter o castigo, agora aquela mulher que andava agora contigo. Quer dizer, que que andou com outra mulher, né? E que era com outro que sai, o mesmo que era a mulher dele. Já vi como era. Há de ver assim, cada um cabrão, que é que sabe. Eu sou capaz de cantar, mas o dobro cantar sempre.